Paz do Senhor Jesus, meus amigos inscritos do canal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, eu sou o Regis Rezende e você está no canal Família Conversa na Roça. Tô com os terneiros encangados aqui, eles estão meio desconfiados por causa do Pitpurga Bob. Vocês acompanharem encangando eles. E vamos dar uma pelhada hoje, já arrumei vocês no boné aqui. Vamos dar mais uma andada com eles. Primeira vez que as cordas estão por dentro, senão essa é para o lado, que no outro vídeo vocês viram. Vamos ver o que, que vai dar aí. Quero arrumar o boné aqui e apertar ele um pouco. Apertar o boné. Deu uma chuvarada ontem. Meus amigos do céu. Uma chuvarada ontem aqui. E hoje tá, os valetes estão correndo, encheu as pontas tudo. Vamos ver como é que fica a imagem. Vai, vai, gaúcho. Vai, mineiro. Vai, mineiro. Vai, gaúcho. Vai, mineiro. Vai, mineiro. Vai. Vai, mineiro. Vai, mineiro, gaúcho. Vai ali, vai. Olha. Massa. Acompanhando aí, deixando o like, se inscrevendo. Vai, vai, mineiro. Vamos dar uma volteada com eles. Vamos ver se não vão querer se abrir, porque solda sempre pelo lado, né? Primeira vez hoje que a corda tá sendo assim. Bem dizer, já tão manso. Vou engatar eles numa torinha ali. Dá uma andada por aí e vocês vão acompanhando. Vai lá, vai, vai, mineiro, vai, mineiro, vai, vai, gaúcho. Isso aí, meu povo, ó, já voltamos com ele, já tô com a torinha aqui, ó, e vamos descendo pra banda lá. O nono da minha esposa mora lá, vai aqui pela estrada aqui. Não sei se vou ir até lá, mas vou ir com eles até uma altura e depois viro de volta e eles vão pegando o jeito, né? Eles vão bem. Já é a sexta ou sétima vez que eu encango eles. Vem, gaúcho. Vem, mineiro. Vem, mineiro. Vai aonde? Esse tareco. Como eu mostrei pra vocês no outro vídeo, ó, passado, ó, eu vi uns riscão de arado lá, eu e minha esposa, mas daí tava falando com meu pai, ele falou que ainda dá uma sovada mais no pescoço dos bichinhos pra eles ir acostumando, né, que ainda não são acostumados bem. Daí ele disse, deixa pra mais daqui um tempo pôr no arado. Ele vai com a torinha soqueando bem o pescoço dele. Vem, vem, gaúcho. Vai. Olha, eles estão a soga em cima no lombo dele. Eles não tá gostando. Vão ter que acostumar. Vai ali. Agora sim, vamos ver. Morar abaixo, né? Diz o outro. É onde tá tudo santo ajuda, né? Vai, mineiro. Vai, gaúcho. Estão indo a minha turma, a minha galerinha aqui, vai. Até que anda junto, só anda atrás desse aqui, que tá mais lento agora. Aqui, ó, a patrola andou dando uma raspada aí, só pra dizer que fez alguma coisa, mas não ficou bom, não. Vai, vamos. Lá. Não sei como é que vocês estão, hein? Se erguer assim. Lá. Nós moramos lá. Saí de lá, vim pela estradinha aqui. E temos aqui.
Vai lá, vai, vai. Vamos de volta, mais um. Um pedacinho. Estamos quase chegando na num lugar aqui que dá uma imagem linda do alagado da barragem. E no descer pra casa do nono da minha esposa, pra terra deles aqui. É um gado nelar do vizinho. Olha, aqui já começa a ver, ó, o lago, o alagado. A foz do Chapecó. Aqui onde eu estou, Rio dos Índios. Aqui onde eu estou é Rio dos Índios. Alpestre. Rio dos Índios, Rio Grande do Sul aqui. Alpestre, Rio Grande do Sul. E Caxambu do Sul, Santa Catarina. Do lado de lá do lago, do alagado. Aí, né, vamos continuar, mas a imagem boa vai ser aqui um pouquinhozinho aí. Vai. Lá, pra lá daquelas. Vou apanhar as cordas pelos lados, porque eu tô com medo que ele reconheça a mãe dele. A mãe dele é daqui, né? Se for daqui. Eu comprei do tio da minha esposa que mora ali embaixo também, né? Você tem que aprender que é parar, né, meu filho? Olha aí, que imagem mais linda. Agora eu ia dizer que, cara. Vai, gaúcho, vai, gaúcho, vai, gaúcho. Aí, pessoal, ó, já tomei umas cuias ali no nono, que mora o nono, e lá o tio da minha esposa. Vai, e agora estamos um acima aqui. Vai, gaúcho, vai. Aí estão sentindo um pouco, mas vou ligar vazinho, vou parando. Vem ali, vai, menino. Vai, gaúcho. Os dois eram daqui, esse aqui tava. Ai, até que eu tava tomando chimarrão, deixei eles maradinhos ali na cangada, né? Vai! Ai! E daí ele estava beirando. Conheceu o lugar de novo aí. Faz o que? Que eu comprei uns 15 dias, 20, né? Vai! Vamos! Vamos indo de gavazinho. Mas pro vídeo já não ficar tão grande já. Pô, me despedindo de vocês. Cada pouco eu descanso um pouco. Abri um sol, solzão forte. Então, meus amigos, se gostar do vídeo, deixa o like, comenta, compartilha e ajuda a chegar a 1000 inscritos. E até o próximo vídeo. Amassando os bichinhos aí. Fique todos com Deus. Aquele abraço.